nome é Severino. Não tem outro de pia. Como há muitos Severinos, que é santo de Romaria, deram então de me chamar Severino de Maria. Como há muitos Severinos com mães chamadas Maria, fiquei sendo da Maria do finado Zacarias. Mas isso ainda diz pouco. Há muitos na freguesia por causa de um coronel que se chamou Zacarias e que foi o mais antigo senhor desta Seis Maria. Como então dizer quem fala, ora vossas senhorias? Vejamos. É o Severino da Maria, do Zacarias, lá da Serra da Costela, limite da Paraíba. Mas isto ainda diz pouco. Se ao menos mais cinco havia com o nome de Severino. Filho de tantas Marias, mulheres de outros tantos já finados Zacarias. Vivendo na mesma Serra Magra e ossuda em que vivia. Somos muitos Severinos, iguais em tudo na vida. Na mesma cabeça grande que a custa que se equilibra. No mesmo ventre crescido, sobre as mesmas pernas finas. E iguais também porque o sangue que usamos tem pouca tinta. E se somos Severinos iguais em tudo na vida, morremos de morte igual. Mesma morte Severina. Que é a morte de que se morre, de velhice antes dos 30. De emboscada antes dos 20. De fome um pouco por dia. Mas para que me conheçam melhor, vossas senhorias, e melhor possam seguir a história de minha vida, passo a ser o Severino que em vossa presença emigra. Carregando irmãos das almas, embrulhado nessa rede, dizei que eu saiba. Um defunto de nada, irmão das almas, que há muitas horas viaja à sua morada. E sabeis quem era ele, irmãos das almas, sabeis como ele se chama ou se chamava. Severino, lavrador, irmão das almas. Severino, lavrador, mas já não lavra. E de onde o estás trazendo, irmãos das almas? Onde foi que começou vossa jornada? Onde a caatinga é mais seca, irmão das almas. Onde uma terra não dá nem planta brava. E foi morrida essa morte, irmãos das almas. Essa foi morte morrida ou foi matada. Até que não foi morrida, irmão das almas. Esta foi morte matada no emboscada. E o que guardava a emboscada, irmão das almas? E com que foi que o mataram, facobala? Este foi morto de bala, irmão das almas. Mas garantido é de bala, mas longe vara. E quem foi que o emboscou, irmão das almas? Quem contra ele soltou essa vibala? Ali é difícil dizer, irmão das almas. Sempre há uma bala voando desocupada. E o que havia ele feito, irmão das almas? E o que havia ele feito contra tal pássara?
tinha uns hectares de terra, irmão das almas, de pedra e areia lavada que cultivava. Mas que roças ele tinha, irmão das almas, que podia ele plantar na pedra vara. Nos magros lábios de areia, irmão das almas, nos intervalos das pedras plantava palha. E era grande sua lavoura, irmão das almas, lavoura de muitas covas tão cobiçada. Tinha somente 10 quadros, irmão das almas, todos nos ombros da serra, nenhuma várzea. Mas então por que o mataram, irmão das almas? Mas então por que o mataram com espingarda? Queria mais espalhar-se, irmão das almas, queria voar mais livre essa bibala. Agora o que passará, irmãos das almas? O que acontecerá contra a espingarda? Mas campo tem para soltar, irmão das almas, tem mais onde fazer voar as filhas bala. E onde o levais a enterrar, irmãos das almas, com a semente de chumbo que tem guardada? Ao cemitério de Torre, irmão das almas, que hoje se diz Toritama de madrugada. Sei que há muitas ilhas grandes, cidades que elas são ditas. Sei que há simples arruados, sei que há vilas pequeninas, todas formando um rosário cujas contas são 100 vilas. Todas formando um rosário de que a estrada fosse a linha. Devo rezar tal rosário até o mar, onde termina, saltando de conta em conta, passando de vila em vila. Veja, agora não é fácil seguir essa ladainha. Entre uma conta e outra conta, entre um e outro Ave Maria, certas paragens brancas, de planta e bicho vazias. Vazias até de donos. E onde o pé se descaminha. Não desejo emaranhar o fio de minha linha, nem que se enrede no pelo insulto desta caatinga. Pensei que seguindo o rio jamais me perderia. Ele é o caminho mais certo, de todos o melhor guia. Mas como segui-lo agora que interrompeu a descida? Vejo que o Capibaribe, como os rios lá de cima, é tão pobre que nem sempre pode cumprir sua sina. E no verão também corta, com pernas que não caminham. Tenho de saber agora qual a verdadeira via entre essas que escancaradas frente a mim se multiplicam. Mas não vejo almas aqui. Nem almas mortas, nem vivas. Ouço somente a distância o que parece cantoria. Será a novena de santo? Será algum mês de Maria? Quem sabe até se uma festa ou uma dança não seria? Sally.
atalharem perguntando o que é que leva. Diz que leva cera, capuz e cordão, mas a vida Conceição. Finado Severino, ao passares em Jordão, e os demônios te atalharem perguntando o que é que levas. Diz que levas cera. Diz que levas somente coisas de não. Fome, sede, privação. Finado Severino, ao passares em Jordão, e os demônios lhe atalharem perguntando o que é que leva. Diz que leva cera. Diz que coisa de não. Como o caixão que ainda deves. Inteligência dizendo que a hora é hora. Ajuda os carregadores que o corpo quer ir embora. Duas inteligência dizendo que é a hora da plantação. Carregadores que a terra vai colher a mão. Três inserência dizendo que a hora é hora. Ajunta os carregadores que o corpo quer ir embora. Quatro Muito bom dia, senhora. Que nessa janela está. Sabe dizer se é possível algum trabalho encontrar? Trabalho aqui nunca falta, quem sabe trabalhar. O que faz o compadre na sua terra de lá? Pois fui sempre lavrador. Lavrador de terra-mar. Uma espécie de terra que eu não possa cultivar. Isso aqui de nada adianta, pouco existe o que lavrar. Mas diga-me, retirante, que mais fazia por lá? Também lá na minha terra, de terra mesmo, pouco há. Mas até a calva da pedra, sinto-me capaz de arar. Também de pouco adianta, nem pedra aqui que amassar. Diga-me ainda, compadre, que mais fazia por lá?
conheço todas as roças que neste chão podem dar. O algodão, a mamona, a pita, o milho, o caruá. Esses roçados o banco já não quer financiar. E além da terra me diga que mais sabe trabalhar. Sei também tratar de gado, entre urtigas pastorear. Sei cuidar de uma moenda, de uma casa de pulgar. Com a vinda das usinas, há poucos engenhos já. Nada mais o retirante aprendeu a fazer lá. Ali ninguém aprendeu outro ofício, ou aprenderá. Mas o sol, de sol a sol, bem se aprende a suportar. Mas e se então será tudo em que sabe trabalhar? Vamos, diga, retirante, outras coisas saberá. Deseja mesmo saber o que é que eu fazia por lá? Comer quando havia o quê? E havendo ou não, trabalhar. Essa vida por aqui é coisa familiar. Mas diga-me, retirante, sabe bem de tus rezar? Sabe cantar excelências, defuntos encomendar? Sabe tirar ladainhas, sabe mortos enterrar? Já velei muitos defuntos, na serra é coisa vulgar. Mas nunca aprendi as rezas, sei somente acompanhar. Pois se o compadre soubesse rezar ou mesmo cantar, trabalhar vamos à meia que a freguesia bem dá. Agora, se me permite, a minha vez de perguntar, como a senhora, comadre, pode manter o seu lar? Vou explicar rapidamente, logo compreenderá. Como aqui a morte é tanta, vivo de a morte ajudar. E ainda se me permite que lhe volte a perguntar, é boa essa profissão em que a comadre ora está? De um raio de muitas léguas, vem gente aqui me chamar. A verdade é que não pude queixar-me ainda de azar. E se pela última vez me permite perguntar, não existe outro trabalho para mim neste lugar? Como aqui a morte é tanta, só é possível trabalhar nessas profissões que fazem da morte ofício ou bazar. Imagine que outra gente de profissão similar, farmacêuticos, copeiros, doutor de anel no anular, remando contra a corrente da gente que baixa o mar, retirante as avessas, sobem do mar para cá. Os roçados da morte compensam aqui cultivar. E cultivá-los é fácil, simples questão de plantar. Não se precisa de limpar, de adubar ou de regar. As estiagens e as pragas fazem-nos mais prosperar e dão lucro imediato. Colheita recebe-se.
diziam que a terra se faz mais branda e macia quanto mais do litoral a viagem se aproxima. Agora, afinal, cheguei nesta terra que diziam. Como ela é uma terra doce para os pés e para a vista. Os rios que correm aqui têm água vitalícia, cacimba por todo lado, cavando o chão, água mina. Vejo agora que é verdade o que eu pensei ser mentira. Quem sabe se nesta terra eu não plantarei minha sina. Não tenho medo de terra, cavei pedra toda a vida. Para quem lutou abraço contra a pissarra da caatinga, vai ser fácil amansar esta aqui. Tão feminina. Mas não avisto ninguém, só folhas de cana fina. Somente ali, à distância, aquele bueiro de usina. Somente naquela várzea um bangue velho em ruína. Por onde andará a gente que tantas canas cultiva? Feriando, que nesta terra tão fácil, tão doce e rica, não é preciso trabalhar todas as horas do dia, os dias todos do mês, os meses todos da vida. De certo, a gente daqui jamais envelhece aos 30. Nem sabe da morte em vida. Vida em morte severina. Aquele cemitério ali, branco na verde colina, de certo pouco funciona. E poucas covas aninha. Viverás e para sempre na terra que aqui aforas, e terás enfim tua roça. Aí ficarás para sempre, livre do sol e da chuva, criando tua essa uva. Agora trabalharás só para ti, e não ameias como antes em terra alheia. Trabalharás uma terra da qual, além de senhor, serás homem de eito e trator. Trabalhando nessa terra, tu sozinho tudo empreitas. Serás semente, adubo, colheita. Trabalharás numa terra que também te abriga e te veste. Embora cumprindo o Nordeste. Será de terra a tua derradeira camisa, te veste como nunca em vida. Será de terra a tua melhor camisa, te veste e ninguém cobiça. Terás de terra agora completo teu fato, e pela primeira vez sapato. Como és homem, a terra te dará chapéu, fosses mulher, xale o véu. Tua melhor roupa será de terra, e não de fazenda, não se rasga nem se remenda. Tua melhor roupa, e te ficará bem cingida,
como roupa feita à medida. Esse chão te é bem conhecido. Bebeu do suor vendido. Esse chão te é bem conhecido. Bebeu o moço antigo. Desse chão és bem conhecido. Através de parentes e amigos. Desse chão és bem conhecido. Vive com tua mulher, teus filhos. Desse chão és bem conhecido. Te espera de recém-nascido. Não tens mais força contigo. Deixa de semear o comprido. Não leves semente na mão. És agora o próprio grão. Não tens mais força na perna. Deixa de semear na coveta. Não tens mais força na mão. Deixa de semear no leirão. De tanto te despiu a privação, que fugiu do teu peito a viração. Tanta coisa despiste em vida, que fugiu do teu peito a brisa. E agora, se abre o chão e te abriga, lençol que não tiveste em vida. Se abre o chão e te fecha, dando-te agora cama e coberta. Se abre o chão e te envolve, como mulher com quem se dorme. Essa cova em que estás com palmos medida é a conta menor que tiraste em vida. É a conta menor que tiraste em vida. É de bom tamanho, nem largo nem fundo. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a parte que te cabe deste latifúndio. Não é cova grande, é cova medida. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra teu pouco de fundo. Mas darás mais ancho que estavas no mundo. Mas darás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande pra teu defunto barco. Porém mais que no mundo te sentirás largo. Porém mais que no mundo te sentirás largo. Cova grande pra tua carne e boca, mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. É a parte que te cabe deste latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É a parte que te cabe deste latifúndio. Não é cova grande, é cova medida. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra teu pouco de fundo. Mas darás mais ancho que estavas no mundo. Mas darás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande pra teu defunto barco. Porém mais que no mundo te sentirás largo. Porém mais que no mundo. É uma cova grande pra tua carne pouca, mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. É a parte que te cabe neste latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É a terra que querias ver dividida. É a parte que te cabe neste latifúndio. É a parte que te cabe neste latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É a parte que te cabe neste latifúndio. Sim, o melhor é apressar o fim dessa ladainha. Fim do rosário de nomes que a linha do rio enfia. É chegar logo ao Recife. Derradeira Ave Maria do Rosário. Derradeira invocação da ladainha. Recife. Onde o rio some esta minha viagem se fina.
dia de hoje está difícil. Não sei onde vamos parar. Deviam dar um aumento, ao menos, aos deste setor de cá. As avenidas do centro são melhores, mas são para os protegidos. Há sempre menos trabalho e gorjeta pelo serviço. E é mais numeroso o pessoal. Toma mais tempo enterrar os ricos. Pois eu me daria por contente se me mandassem para cá. Se trabalhasse no de Casa Amarela, não estarias a reclamar. E trabalhar no de Santo Amaro deve alegrar seu colega. Porque parece que a gente que se enterra no de Casa Amarela está decidida a mudar-se toda para debaixo da terra. Então por que é que não pedes, já que és de carreira e antigo, que te mandem para Santo Amaro, se achas mais leve o serviço? Não creio que te mandassem para as belas avenidas, onde estão os endereços e o bairro da gente fina. Isto é, para o bairro dos usineiros, dos políticos, dos banqueiros e, no tempo antigo, dos banguezeiros. Hoje, estes se enterram em Carneiros. Bairro também dos industriais, dos membros das associações patronais e os que foram mais horizontais nas profissões liberais. Difícil é que consigas aquele bairro logo de saída. Só pedi que me mandasse para as urbanizações discretas, com seus quarteirões apertados, com suas cômodas de pedra. Esse é o bairro dos funcionários, inclusive extranumerário, contratado e mensalista, menos os tarefeiros e diaristas. Para lá vão os jornalistas, os escritores, os artistas, ali vão também os bancários, as altas patentes dos comerciários, os lojistas, os boticários, os localizados aeroviários e os de profissões liberais, que não se liberaram jamais. Também um bairro dessa gente temos no de Casa Amarela. Cada um com seu escaninho, cada um com sua gaveta, com o nome aberto na lousa, quase sempre em letra preta. Raras letras douradas, raras também as gorjetas. Passas para o dos operários, deixas o dos pobres vários. Melhor. Não são tão contagiosos e são muito menos numerosos. É, deixa o subúrbio dos indigentes, onde se enterra toda essa gente que o rio afoga na pré-amar e sufoca na baixa-mar. Eu também, antigamente, fui do subúrbio dos indigentes e uma coisa notei que jamais entenderei. Essa gente do sertão que desce para o litoral sem razão fica vivendo no meio da lama comendo siri que apanha. Pois bem, quando a sua morte chega, temos que enterrá-los em terra seca. E esse povo lá de Riba, de Pernambuco, da Paraíba, que vem buscar no Recife poder morrer de velhice, e conta só aqui chegando, cemitérios esperando. Não é viagem o que fazem vindo por essas caatingas, vargens, aí está o seu erro. Vem é seguindo o seu próprio enterro. Nunca esperei muita coisa. É preciso que eu repita. Sabia que no rosário de cidades e de vilas, e mesmo aqui no Recife, ao acabar minha descida, não seria diferente a vida de cada dia. Que sempre pás, enxadas, foice de corte capina, ferro de covas, trovengas, o meu braço esperariam. Mas que se este não mudasse o seu uso de toda a vida, esperei, devo dizer, que ao menos aumentaria na quartinha água pouca. Dentro da cuia, a farinha, o algodãozinho da camisa, o meu aluguel com a vida. Chegando, eu aprendo que nessa viagem que eu fazia, sem saber, desde o sertão, o meu próprio enterro eu seguia. Só que eu devo ter chegado adiantado de uns dias. O enterro espera na porta. O morto ainda está com vida. A solução é apressar a morte a que se decida. E
pedir a este rio que vem também lá de cima que me faça aquele enterro que o coveiro descrevia. Caixão macio de lama, mortalha macia e líquida, coroas de baronesa junto com flores de aninga. E aquele acompanhamento de água que sempre desfila. Que o rio aqui no Recife não seca. Vai toda a vida. José, mestre Carpina, que habita este lamaçal, sabe me dizer se o rio a esta altura da val? Sabe me dizer se é funda esta água grossa e carnal? Severino Retirante jamais o cruzei a nado. Quando a maré está cheia, vês passar muitos barcos, barcaças, alvarengas, muitas de grande calado. Seu José, mestre Carpina, para cobrir corpo de um homem não é preciso muita água. Basta que chegue ao abdômen. Basta que tenha fundura igual da sua fome. Severino Retirante, pois não sei o que lhe conte. Sempre que cruzo este rio, costumo tomar a ponte. Quanto ao vazio do estômago, se cruza quando se come. Seu José, mestre Carpina, e quando o ponte não há, quando os vazios da fome não se tem com que cruzar, quando esses rios sem água são grandes braços de mar. Severino Retirante, meu amigo, é bem moço. Sei que a miséria é mar largo, não é como qualquer poço. Mas sei que para cruzá-la vale bem qualquer esforço. Seu José, mestre Carpina, e quando é fundo o peral, quando a força que morreu nem tem onde se enterrar, por que ao puxão das águas não é melhor se entregar? Severino Retirante, o mar de nossa conversa precisa ser combatido, sempre, de qualquer maneira, senão ele alaga e devasta a terra inteira. Seu José, mestre Carpina, e que nos faz diferença que como frieira se alastre ou como um rio na cheia, se acabamos naufragados no braço do mar miséria? Severino Retirante, muita diferença faz entre lutar com as mãos e abandoná-las para trás. Porque ao menos este mar não pode adiantar-se mais. Seu José, mestre Carpina, que diferença faz que esse oceano vazio cresça ou não seus cabedais, se nenhuma ponte mesmo é de vencer o capaz? Seu José, mestre Carpina, que lhe pergunte e permita. Há muito no lamaçal apodrece a sua vida. E a vida que tem vivido foi sempre comprada à vista. Severino Retirante, sou de Nazaré, da Mata. Mas tanto lá como aqui, jamais me fiaram nada. A vida de cada dia hei de comprá-la. Seu José, mestre Carpina, que interesse me diga a nessa vida retalho
que é a cada dia adquirida. Espera poder um dia comprá-la em grandes partidas. Severino Retirante, não sei mesmo o que lhe diga. Não é que eu espere comprar em grosso de tais partidas, mas o que compra o retalho é, de qualquer forma, vida. Seu José, mestre Carpino, que diferença faria se, em vez de continuar, tomasse a melhor saída? A de saltar uma noite fora da ponte da vida. Compadre José! Compadre que na relva estás sentado, conversais e não saber que o vosso filho é chegado? Estás aí conversando nessa prosa entretida, não saber que o vosso filho saltou para dentro da vida? Saltou para dentro da vida e deu seu primeiro grito. E estás aí conversando, pois sabei que ele é nascido. Todo o céu e a terra lhe cantam louvor, foi por ele que a maré essa noite não baixou. Foi por ele que a maré fez parar o seu motor. E a alfazema do sargaço, ácida, desinfetante, veio varrer nossas ruas enviada do mar distante. E a língua seca de esponja que tem o vento terral veio enxugar a umidade do encharcado lamaçal. Todo o céu e a terra lhe cantam louvor, cada casa se torna um campo sedutor. Cada casa de se torna um campo modelar. E a banda de maruins que toda noite se ouvia, por causa dele esta noite, creio que não irradia. E esse rio de água cega ou baça de comer terra, que jamais espelha o céu, hoje enfeitou-se de estrela. Todo o céu e a terra lhe cantam louvor, todo o céu e a terra lhe cantam louvor, todo o céu e a terra lhe cantam louvor, todo o céu e a terra lhe cantam. Minha pobreza tal é que não trago presente grande. Trago para a mãe caranguejo, pescados por esses mangos. Mamando leite de lama, conservará na sangue. Minha pobreza tal é que eu não tenho presente melhor. Trago papel de jornal para lhe servir de cobertor. Cobrindo-se assim de letras, vai um dia sedutor. A minha pobreza tal é que eu não tenho presente caro. E como eu não posso trazer um olho d'água de lagoa do carro, trago aqui água de Olinda, água da bica do Rosário. Minha pobreza tal é que grande coisa eu não trago. Trago esse canário da terra que canta corrida e destala. Minha pobreza tal é que minha oferta não é rica. Trago daquela bolacha d'água que só em Pau d'Alho se fabrica. Minha pobreza tal é que melhor presente não tenho. Tô esse boneco de barro de Severino Tracunhaém. Minha pobreza tal é que pouco eu tenho que dar. Toda a pitu que o pintor Monteiro fabricava em Gravatá. Trago abacaxi de Goiânia e de todo o estado rolete de cana. Eis ostras chegadas agora, apoiada no carro da Aurora. Tamarindos da Jaqueira e jaca da tamarineira. Mangabas do Cajueiro e cajus da Mangabeira. Mangas compradas dos quintais ricos, dos pinheiros e dos arcos. Atenção, peço, senhores! Para esta breve leitura. Somos ciganas do Egito. Lemos a sorte futura. Vou dizer todas as coisas que desde já posso ver na vida desse menino acabado de nascer. Aprenderá a engatinhar por aí com aratus. Aprenderá a caminhar na lama com goiamuns. E a correr o ensinarão os anfíbios caranguejos. Pelo que será anfíbio, como a gente daqui mesmo, cedo aprenderá a caçar. Primeiro com as galinhas, que é catando pelo chão tudo que cheira a comida.
Depois, aprenderá com outras espécies de bichos. Com os porcos nos monturos, com os cachorros no lixo. Vejo alguns anos mais tarde na ilha do Maruim, vestido negro de lama, voltar de pescar siris. E vejo ainda maior, pelo imenso lamarão, fazendo dos dedos iscas para pescar camarão. Oh, atenção, peço, senhores, também para minha leitura. Também venho dos Egitos, vou completar a figura. Outras coisas que eu estou vendo, é necessário que eu diga. Não ficará a pescar de jereré toda a vida. Minha amiga se esqueceu de dizer todas as linhas. Não pensem que a vida dele há de ser sempre daninha. Enxergo daqui a panura, que é a vida do homem de ofício. Bem mais sadia que os bangues, tem embora precipícios. Não vejo dentro dos bangues, vejo dentro de uma fábrica. Se está negro, não é lama, é graxa de sua máquina. Coisa mais limpa que a lama do pescador de maré, que vemos aqui vestido de lama, da cara ao pé. E mais, para que não pensem que em sua vida tudo é triste, vejo coisa que o trabalho talvez até lhe conquiste. Quer mudar-se desses mangues daqui do Capibaribe para um mucambo melhor nos mangues do Bibiribe? De sua formosura já venho dizer, é um menino magro de muito peso, não é? Mas tem o peso de homem, de obra de ventre de mulher. De sua formosura, deixai-me que diga, é uma criança pálida, é uma criança franzina, mas tem a marca de homem, marca de humana oficina. Sua formosura, deixai-me que cante, é um menino guiso, como todos desses mangues, mas a máquina de homem já bate nele incessante. Sua formosura, eis aqui descrita, é uma criança pequena, pálida e sete mesinha, mas as mãos que multiplicam nas suas jácias. Sua formosura, deixai-me que diga, é belo como um coqueiro que vence a areia marinha. De sua formosura, deixai-me que diga, belo como um abelhas contra a greste de cinza. De sua formosura, deixai-me que diga, belo como a palmatória na caatinga sem saliva. De sua formosura, deixai-me que diga, é tão belo como um sim numa sala negativa. É tão belo como a soga que o canavial multiplica. Belo porque é uma porta abrindo em mais saídas. Belo como a última onda que o fim do mar sempre adia. Surpresa e alegria, belo como a coisa nova, a prateleira então vazia. Como qualquer coisa nova, inaugurando o seu dia, ou como um caderno novo, por a gente o principia. É belo porque com o novo, todo velho contagia. É belo porque corrompe com sangue novo a anemia, infecciona a miséria, com vida nova e sadia. Oásis no deserto, com ventos a calma.
Severino Retirante deixa agora que eu lhe diga. Eu não sei bem a resposta da pergunta que fazia. Se não vale mais saltar fora da ponte da vida. Nem conheço essa resposta, se quer mesmo que lhe diga. É difícil defender só com palavras a vida. Ainda mais quando ela é esta que vê, Severina. Mas, se responder não pude a pergunta que fazia, ela, a vida, a respondeu com sua presença viva. E não há melhor resposta que o espetáculo da vida. Vê-la desfiar o seu fio, que também se chama vida. Vê a fábrica que ela mesma teimosamente se fabrica. Vê-la brotar como há pouco em nova vida explodida. Mesmo que seja assim, pequena explosão como a ocorrida. Mesmo que seja uma explosão como a de há pouco, Franzina. Quando há uma explosão como a de há pouco, Franzina. Mesmo quando é a explosão de uma vida severina. Contam as histórias do cais da Bahia, que circulavam apenas entre amigos e bebedores, o caso do Quincas, que ao dar-se conta de que sem querer ingerira água, deu tal berro, gritando desesperado, água, que a Bahia inteira escutou. A história correu o mundo graças à novela de Jorge Amado. Mais do que a delícia do seu desfecho, a narrativa revela o que há de forte em Jorge Amado, a ambiência brasileira e os tipos humanos, sociais, psicológicos de suas regiões marginais. Seres que vivem do delírio, de sonhar com uma vida que nunca viverão. A versão televisual, premiada fora do Brasil, acentuou o caráter lúdico do personagem,
mostrando a força da ânsia de viver e de passar por cima de todas as tristezas com um misto de alegria e entrega passional à vida. O que nesta versão de Quincas Berro d'Água deve ter sido a razão não apenas de seus prêmios, mas do sucesso de público e crítica. Primeira de hoje. A gente conhece só cedo, paizinho. Pra matar ela, só o canal de aí inteiro. Valeu, correndo, hein? Como é que tá o jogo aí? Tá bom? Tá bom? É Deus. Vai pra cajá. Peraí. Tá vindo, tá? Então, 10, 9, 18 de bom. Peraí. Não vou me demorar muito não, viu? Hoje em dia a gente não pode perder muito tempo, não. Cadê as folhas, meu pai?
Paulista, ainda tem que ir embora. Nosso pai morreu. O Kika morreu! E daqui essa gia? Avisa os doutor que hoje não tem nem sapo e nem rato. Temos que ir para lá. Está na hora de bater o ponto na repartição. Leonardo era meu pai. Tá bom, você vai na frente. Eu vou na repartição, falo com o chefe. Vai dar um falatório danado. Vou mudar de roupa. Se sente. Estou contente de conhecer a filha e o genro de mestre Quincas. A gente era muito chegado. Não tinha quem não gostasse dele por lá. E só eu
Só eu sabia que ele era um homem de família. Esse aí era ele? Ah, um graúdo, hein? O senhor está falando do senhor Joaquim Soares da Cunha, meu sogro. Leonardo! Hã? Temos que avisar. Avisar quem? Pra quê? Tia Marocas, tio Eduardo, os vizinhos, os conhecidos, pra acompanhar o enterro. Mas pra que tanta pressa? Quanto mais tarde, melhor. Assim dá mais tempo pra evitar o converseiro. Mas tia Marocas... Tá bom, no caminho eu falo com ela e o tio Eduardo. Agora anda depressa, anda. Filha, tinha filha, genro, irmãos, família distinta, o genro é funcionário, morava em casa supimpa. Vá buscar o médico por atestado de óbito, por favor. E essa gente? Estão querendo alguma coisa? Se não, vão andando. Bom, vou embora, vamos. Eu vou ver o médico. Dessa idade, chefe de sessão, a família, tudo, acabar desse jeito, cachaceiro mor da Bahia. Quincas Berro d'Água, o vagabundo por excelência, tem até retrato dele. Ainda bem que não dizem que era seu Joaquim Soares da Cunha. Senador das Gafieiras. Se não manchasse o nome da família, até que era engraçado. Nem pro velório de mãezinha ele quis vir. Não adiantou eu insistir. Ah, meu Deus, quando tudo isso vai acabar... Quando tudo isso vai acabar? Mais caro que o caixão são os automóveis para acompanhamento. Uma fortuna. Hoje não se pode morrer. De roupa, um dinheirão. E olhe que nem se comprou cueca, hein? Ah, mas pra que esse luxo? Ninguém vai ver. Não compraram, é? Meu pai era um homem que se vestia muito bem. Agora vocês lhe botam uma roupa chinfrim? Terno novo, gravata preta, sapato preto. Rigor. Até o pessoal da funerária achou ótimo. O que me interessa é o que os vizinhos, os conhecidos, vão dizer lá no velório, lá em casa. Mas olha que muita gente pensa que o Joaquim morreu faz tempo. Para começar, os nossos filhos. Como é que a gente vai chegar com um defunto desses lá em casa e jogar na cara deles? Depois nós já dissemos aos meninos que o avô deles morreu antes deles nascerem. Leonardo, ele era meu pai, um homem decente. Mas vai ter um enterro decente, Wanda. Caixão de boa qualidade, coroa,
a família com carro acompanhando. Mas se você faz questão, nós podemos até chamar um padre para encomendar o corpo. Padre? Mesmo antes do Quinca se escafedeiro, não tinha religião? E ele vai ficar lá naquela imundice? Quem vai velar o corpo? Nós, a família. Tá bom. Mas é pelas crianças. Oi, moça. Depois eu vou querer uma cocada branca de sobremesa, tá certo? E vocês, o que vão querer de sobremesa, hein? Maroca chega logo para me fazer companhia. Eu vou até o armazém resolver umas coisas e volto correndo. Na volta eu passo uma repartição e trago o Leonardo. Vá tranquilo, tio Eduardo. Eu fico bem. Marocas não demora. Tenho a honra de pedir a mão da sua filha Wanda em casamento. Vamos logo, Joaquim. Deite a sua bênção. Temos muito gosto. Quincas. Esse teu noivo é um bestalhão. Vai ser mais um para levar cabresto nessa casa. Ai, eu não admito. O quê? Você também? Agora são as duas? As duas o quê? Vai na sacafua? Ai, Virgem Maria. Saco de vento, barriga de banho. Pai, por favor. Você fez bem, Pastinha, em botar a roupa limpa. Fez bem. Eu, se eu tivesse uma outra, também botava. O país não me inicia. Como é que pode acontecer? O paizão sempre disse que ia morrer no mar.
Graças a Deus, hein? Olha, ele tá se rindo, minha filha. Não sei de quê. Fez mais do que mereceu. Agora... Bem que ele fez na vida o que quis fazer. Tá parecendo o seu Joaquim Soares da Cunha. Meu trabalho. É, mas agora acabou tudo. Trabalho nada. Ele tá novo, parece. Sei lá, porque aquela roupa tão velha. Boa tarde. Damas e cavalheiros. A gente queria ver ele. Esse não é o nosso Quincas. É ele, sim. Olha o sorriso. Acho que é hora de vocês irem descansar. Tá ficando tarde. Daqui a pouco. Quem que era pai da gente? Nosso pai grande. Pai grande e gozado. Mais respeito. Cansada. Vamos embora? Cansados estamos todos nós. É melhor mesmo elas irem embora. Se o Estecito quer descansar um pouco, tirar uma pestana, a gente faz a guarda. Por favor, o padre já veio? Chega de manhã. Vamos embora, tia Marocas. Você não demora, que você não pode perder a noite. Tio Eduardo diz que fica até amanhã de manhã. Então é melhor eu ir com vocês. Mulher no tabuão essa hora. É, podem ir, eu fico. Boa noite, madamas.
Me diga uma coisa. Às suas ordens, meu comandante. Vocês vão passar a noite inteira aqui? Com ele? Vamos, sim, senhor. Era amigo da gente. Bem, então eu posso dar um pulo até minha casa e tirar um cochilo. Olha, mas não deixe ele sozinho, hein? Nem um minuto. Toma. Pode confiar, meu comandante. A gente fica de sentinela. Brincadeira pra sentar aqui. Família metida besta. Unhas de fome. Onde já se viu veloz sem comida e bebida? Quinca merecia coisa melhor. Passos trocados. Vou comprar um de comer. Vou junto, pé de vento. Antes de comer e beber, a gente precisa rezar. Rezar? Eu não rezo desde menino. Ainda se fosse uns pontos de Oxalá, pazão é de Oxalá. Eu não sou muito de reza, não, mas pra ele eu faço qualquer coisa. Pai nosso que estás no céu. Pai nosso que estás no céu. Santificado seja o vosso nome. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós. Venha a nós o vosso reino. Venha a nós o vosso reino. Cambada de burros, sabe? Falta de treino, mas acho que já foi alguma coisa, o resto é culpado. Você não disse que tinha um sapo pra ele? Sapo não, gia. E que beleza de gia. Por que não dá pra ele? Sai, não, peraí. Eu tenho medo disso. Peguei essa gia do paizinho. Essa é do paizinho. Solta aí, né? Ô, Curió, você acha que o Quinca se zanga se eu abordar a Quitéria? Até hoje eu respeitei. Por que você? Quinca deixou testamento? E depois, nas horas de precisão, foi sempre comigo que ela se valeu, né? Se afasta, Curió. A praça é minha. Tu tá enganando a conversa, Cabo. Tu tá enganando a conversa. E depois, quem tem emprego de patrão mesmo aqui sou eu. Eu nunca explorei ela. Eu tenho o direito de ficar com ela, Cabo. Emprego de patrão? Quem é patente aqui? Cabo, eu vou ficar com ela. Você não tem vergonha de disputar a mulher dele na vista do dono? Ele é quem vai decidir com quem a Quitéria vai ficar. Gostou da gia, paizinho? Tá vendo? Ele não tá gostando dessa conversa. Também nós não demos nenhum gole pra ele. E por isso? É pra já! É o primeiro gole. Vem cá. Opa! Vai Ah, ele agora em casa. O quê? Jogou pra fora? Estranho. Também nunca vi ele, ninguém beber deitar assim. Viu? Ah. Vamos sentar ele. Assim ele vê a gente direito. Okay. Boa ideia. Quer mais um gole? Melhor sentar. Senta o Quincas primeiro. Tem vento. Ele fica melhor. Opa, paizão.
Cuidado aqui, Curió. Toma conta da garrafa. Tá, a ver se sentada. Essa tá boa, rapazinho. Eu não te gosto. Ele não tá gostando. Tu acha que não? Limpa ele. Limpa ele. Limpa ele, pastinha. Pra não sujar o... Essa... Vamos tirar o paletó. Vamos tirar o paletó pra não esculhambar. É um bom paletó. Também não sei pra que botar roupa nova em defunto. Tanta gente precisando. Ai, Curió. Ai, que bonito, Curió. Peraí, viu? Deixa eu ver um pouquinho. Pra que você precisa de sapato novo, paizinho? Ué? Você só gasta o per capita. Paizinho. Paizinho. Ajuda aqui. Tira meu braço aqui, tira aqui. Paizinho! Dá certinho pra mim, paizinho! Aí, a dança é minha. Bom vestido, é um bom vestido ele. Cadê a roupinha dele? Tá bonito. Tu um bolezinho comigo. Calma. Povo, calma. Camisa, a camisa dele. Pega, pega a calça. Ele não pode ficar sem calça aqui. Ele não pode ficar sem calça. Opa! Não é pra falar mal, não, mano, velho, mas esses seus parentes são da mão fechada, hein? Você falou em parente, Carpatinho? Pois olha, os meus parentes são tudo unha de fome. Caraca! Já que você mesmo diz, é verdade. Parente assim eu preferia não ter, paizinho. Tudo unhas de pobre, paizinho. Os homens são os bestalhões e as mulheres uma jararaca. Olha, paizão, a gorducha até que vale um arroz. A maroca é uma barrica de banha, um saco de velho. Ela tá um pouco amassada, paizão, mas não é pra tanta despesa. É de coisa pior. Dá licença, bem. Pega o burro, tu não sabe o que é uma mulher bonita. E a Quitéria, paizinho, hein? Como é gostosa, paizinho. Com quem é que a Quitéria vai ficar agora, hein, paizinho? Um pouco desgraçado. Vamos ver que se zanga. Paizinho não se zanga. Paizinho diz que tudo bem pra gente. Paizinho não se zanga. Epa, tem que falar. Não é hoje que a gente tem uma moqueca no saveiro do mestre Manuel? É hoje mesmo. E o queca de arraia! É moqueca? E ninguém sabe fazer moqueca de arraia como Maria Clara. A gente louvou o mestre Manuel, pode ligar. Vai ficar ofendido. Está decidido, vamos comer essa moqueca ou não vamos comer, paizinho? Vai ficar aí. Tô por acaso aleijado pra ficar aqui? A gente prometeu não deixar o paizinho sozinho, não. Vamos quem lá. Disse que ele vai ficar sozinho? Ele vai pra gente. Tá tão bêbado, não se aguenta. Tá com uma caixa cuidado com ele. Esquisito, Curió. Tô vendo ninguém na rua? Cadê as mulheres? Valha-me Deus, cadê as mulheres?
Será que teve alguma batida de polícia? Cadê Quitéria, Carmela? Doralice? Acho bom a gente não arriscar, não, Curió. Vai de batedor. Na gente. Metendo susto na gente. Quem quase morre com a notícia fui eu. Tu na farra. Quem pode com tu, diabo de homem cheio de invenção? Tu não tem jeito mesmo. Tu ia me matando. Oi, pessoal. Hã? Vamos lá em casa tomar um licor. Ah! Bora, Quincas. Vamos lá. Vamos lá. Olha aí, Doralice. Olha aí, Doralice. Meu papo. Bom? Diabo de homem sem vergonha. Fique à vontade. Não é pra ficar? Manel não vai esperar a noite toda, não. Não tá com fome, não, pastinha? Tô com a fome. Será que a muqueca vai dar pra encher o bucho do baiacu aqui? Nem me fala nessa muqueca. Já tô sentindo o cheiro e o chiado. Mão pra cozinha como de Maria Clara não tem, não. É, nem na Bahia, nem lugar nenhum do mundo. Engraçado, dormiu. Ih, mãezinha, o paizinho Kika está de um porre danado. Deixa ele dormir. Não dá, não. Melhor ele te acordar, senão vai perder a peixada. E ele vai ficar arretado. E é um agravo, Mestre Manel. É.
Cazuza! Olha o tempo, não podemos perder a peixada de Mespa, não. Ah, só de passagem. Aproveita e pega uma garrafa de cachaça. É, são curiosos. Não podemos chegar lá de morra balança. Ô, mano Cazuza! Primeira conta da casa. Como é que é? Vai dar passagem ou tá sem vontade de viver? Tá falando sério? Se é homem, corre dentro! Tem a raia para todo mundo. Pega susto na gente, Berrito desgraçado. Tu bem sabe que eu tenho um coração fraco. O médico diz pra eu evitar contrariedade. Cada ideia tu tem. Como eu posso viver sem tu, homem com parte continhoso? Tô acostumada com tu, com as coisas malucas que tu diz.
tua velhice sabida. Teu jeito tão sem jeito. Tua bondade. Vai ter temporal. Vamos voltar. Qual cuide de seu enterro, impossível não há!